Vamos para a Sul-Americana. Júlia Sarmento está ao vivo no aeroporto de Salvador. Na noite dessa segunda-feira, a delegação chegou e foi barrada, porque alguns jogadores testaram positivo para a Covid-19. Ju? Exatamente, Juliana, foi isso que aconteceu. A equipe do Independente chegou por volta das 3 da madrugada, eles passaram mais de 6 horas por aqui, lá dentro do aeroporto. Alguns chegaram a vir aqui para a região do saguão do aeroporto, onde a gente fala nesse momento. Eles reclamaram, né? A assessoria de imprensa postou nas redes sociais do clube, falando que eles não tiveram nenhum auxílio, que ficaram sem comer, sem poder beber água por aqui. Por que que aconteceu isso, Ju? Na verdade, quando eles saíram de lá, da Argentina, eles foram testados, fizeram teste PCR e, segundo lá, os testes foram liberados porque a Conmebol, ela tem um entendimento diferente da Anvisa. Depois de 10 dias de Covid, eles foram liberados, puderam vir para cá. E aí depois o que aconteceu, Juliana? Quando chegaram aqui, eles fizeram um novo teste PCR, deu positivo e a Anvisa não pôde liberar. A gente recebeu informação de que são 8 jogadores, eles estão aqui no aeroporto, agora de tarde, eles vão voltar para a Argentina e os outros voltaram para casa durante a madrugada, voltaram para o hotel, foram, né, para lá para poder descansar. A gente garante para o torcedor do Bahia que vai ter jogo sim às 7h15 no estádio de Pituaçu. De madrugada, eles chegaram a adiar, a Conmebol chegou a adiar o jogo, mas aí o próprio Independiente pediu para que o jogo fosse mantido para não atrasar aí o campeonato argentino, Ju. Ô Ju, vou te convidar agora para a gente acompanhar a matéria que você fez, né, sobre toda essa situação envolvendo a polêmica aí dessa partida. Depois de muita polêmica, vai ter jogo. E o time de Dado Cavalcante busca a liderança do grupo contra um adversário copeiro. O time argentino tem 7 Libertadores e 2 Sul-Americanas. E o Bahia vem mordido por uma derrota na final da Copa do Nordeste. O trabalho mental já começou, já no pós-jogo, já dentro do vestiário, tendo a consciência de que nós não perdemos nada. O jogo está aberto, faltam 90 minutos ainda. O Independiente está na ponta da tabela com 6 pontos. Venceu o Guabirá na estreia, na Bolívia, e o Montevideo City Torque em casa, ambos por 3-1. Só que o adversário vem cheio de desfalques. Jogadores e integrantes da comissão técnica testaram positivo para a Covid-19 na capital baiana, o que levou a Anvisa a impedir a entrada da delegação no país. Segundo a assessoria de comunicação do Independiente, todos os jogadores realizaram testes antes de deixar a Argentina. Por volta das 3 da manhã, alguns jogadores deixaram o aeroporto e foram para o hotel. Mas o grupo que testou positivo permaneceu retido no aeroporto. Com Rossi suspenso, Oscar Ruiz pode ser um dos titulares no ataque, com Rodriguinho e Gilberto. O goleiro Matheus Teixeira deve ser mantido no gol. Douglas só retornou ontem aos treinos. Tá aí todas as informações, a matéria feita pela nossa queridíssima Júlia. Ju, tem alguma previsão aí do que vai acontecer com esses jogadores que ficaram no aeroporto? Ju, a gente ainda não tem informação exata, né, de que horas é que eles vão voltar para a Argentina, mas o voo deve sair agora pela tarde desses 8 jogadores e mais membros da comissão técnica. Os outros estão no hotel, claro, vão seguir todo o rito para o jogo de mais tarde às 7h15, mas esses que estão aqui devem voltar agora de tarde, né, nessa questão de que eles testaram positivo quando chegaram aqui em Salvador, segundo a Anvisa, Ju. Tá aí, nossa Júlia Sarmento. Obrigada, Ju. Até a próxima. Uma boa tarde para você e bom trabalho. Eu volto agora com Marcos Valença, né, para a gente falar um pouco sobre essa situação. Marquinhos, esses atletas que estão de fora, de alguma forma, o time do Independiente fica prejudicado tecnicamente? Tá sem áudio, né? Eu não tô ouvindo o áudio. Aí, agora, Marquinhos, deixa eu te ouvir novamente, meu amigo, porque faltou o seu áudio para a pergunta que eu te fiz. Queria que você falasse do início. Foi um erro meu aqui. Aí, agora tá ótimo. O botão aqui. Mas é o seguinte, é um desfalque sempre, né? A gente sabe que hoje estão sendo utilizadas algumas modificações, isso acaba mudando o panorama do jogo, sem falar que eles não tiveram uma noite de descanso, tiveram esse impasse durante toda a madrugada. Para você ter noção, a gente ficou sabendo que teríamos o jogo já no meio da manhã de hoje, né?
E durante todo o período, tenho informações até que pessoas do Bahia estavam lá dando assistência ao Independente e que teriam saído por volta de 2 da manhã para poder ir para o hotel. Então, toda a preparação também, ela sofre alteração e com essa ausência dessas opções, 8 jogadores, né, fora da partida, então isso acaba prejudicando ainda mais toda a situação referente a esse jogo, que é importante, né? É mais uma decisão do Bahia e esperamos que o Bahia saiba tirar proveito, infelizmente, dessa situação diversa que aconteceu com o time argentino. É, a gente tem uma imagem, né, do pessoal deitado no chão, em colchonetes improvisados. Se fosse lá, a gente estaria reclamando muito, né, desse tratamento. Então, precisa ser dito, de fato, a falta de preparo, né, para essa situação que aconteceu, Marquinhos. Pois é, e essas imagens são chocantes, né? Não é para nenhum ser humano passar por uma situação dessa, né? Então, os jogadores da equipe do Independente, eles postaram nas redes sociais, isso já está circulando durante toda a Argentina, até porque é um time de grande e é tradição, né, no futebol argentino. Então, essa imagem está chegando do Brasil, nesse exato momento, para toda a Argentina. Então, houve essa falha do entendimento entre a Anvisa e o que pensa a Conmebol. Os atletas do Independente postaram nas redes sociais essas fotos e marcando, inclusive, a Anvisa, né, para poder dizer que eles sofreram, fizeram uma postagem oficial também no seu Instagram, dizendo que era um absurdo que tinham passado. É realmente uma situação muito complicada, delicada, e que deveria ter um tratamento não só por ser jogadores, mas por seres humanos, né? Uma falta de respeito imensa, né? E aí a alegação é que eles chegaram a ficar 6 horas sem alimentação, sem ter um mínimo, né, de amparo básico, até a situação ser resolvida e depois esses atletas acabaram tendo que dormir no chão. Então, realmente, aí foram muito mal recebidos pela Anvisa, pelo pessoal do responsável pelo aeroporto de Salvador, e a informação é que o Bahia chegou aí lá através de algum representante para auxiliar, né? Isso, teve um representante do Bahia, informação que eu tenho, por volta de 2:30 foi o horário que essa pessoa que estava lá, essa pessoa responsável estava lá trabalhando para poder minimizar, né, um dano que já tinha sido criado, né? E, infelizmente, um jogo que chama atenção, Independente Bahia, um jogo contra o time que foi o maior vencedor de Libertadores da América. Então, ao invés de ser uma propaganda positiva, infelizmente vamos ter essa ação negativa aí da recepção desses argentinos. E um jogo dificílimo para o Bahia, independentemente desses desfalques aí. O Bahia precisa tomar cuidado, precisa do resultado. Independente é um time tecnicamente qualificado. O que o Dado Cavalcante vai colocar em campo, Marquinhos? Ju, eu acho que ele não vai modificar muito o time que vinha atuando. Até porque existe a possibilidade, por exemplo, do jogo de amanhã não acontecer no Campeonato Baiano, então eu acho que ele vai de força máxima no jogo de hoje. O Matheus Teixeira, com o Nino Paraíba, que está suspenso do jogo contra o Ceará, Luiz Otávio, Conte e o Matheus Bahia. O meio de campo com o Patrick, que também está suspenso do jogo lá no Ceará, assim como o Luiz Otávio e o Nino. Ao lado do Tassiano e também do Daniel, lá na frente, no lugar do Rossi, ele tem a opção do Oscar Ruiz, Rodriguinho e Gilberto. E ele ganhou mais uma opção, que é o Michael Douglas, né, que vai figurar pelo menos no banco de reservas a priori, mas virou uma opção durante o jogo, assim como o Tony Anderson e entre outros atletas. Isso aí, né? O Bahia vai com o seu time principal, porque sabe a importância. É uma semana muito difícil para o time do Bahia, né, Marquinhos? Tem essa partida da Sul-Americana que precisa do resultado, precisa vencer no Campeonato Baiano para não perder a vaga para Jacuipense ou para o próprio Vitória, dependendo do que pode acontecer. E aí tem o Nordestão no sábado, uma semana de pressão e que vem aí com essa turbulência, né, colocada para saber se o jogo vai ser adiado ou não. Conversando com algumas pessoas do Bahia, eles sempre dizem que para o Bahia nada é fácil, né? Então, uma semana de 3 decisões, 2 delas já começam com turbulência, né? Hoje, contra o Independente, até o meio da manhã, a gente não sabia se ia ter o jogo ou não. É uma decisão, porque a Copa Sul-Americana só avança uma equipe por grupo, então esse jogo tem que ser encarado como decisão realmente. Não pode perder pontos se quiser avançar. Quarta-feira, a priori, está marcada pela Federação Bahia de Futebol, está suspensa agora por um liminar, mas o Bahia precisa vencer para poder avançar e continuar no objetivo do tetracampeonato. E sábado, Copa do Nordeste, né? Precisa vencer para poder voltar a ganhar a Copa do Nordeste. E a gente sabe que é complicado, até porque o Ceará venceu o jogo de ida
aqui em Salvador, em Pituaçu, por 1-0, então precisa reverter essa vantagem e terá alguns desfalques para esse jogo, né? Então são três decisões, três panoramas em que o Bahia precisa vencer as três para poder ter uma semana mais tranquila. Vou pedir para você ficar aí, Marquinhos, que daqui a pouco eu quero sua opinião também sobre o Campeonato Baiano. Hoje é dia de palpitar sobre a Sul-Americana. Já, já, você está de volta. Vai ter rodada amanhã ou não? Daqui a pouco a gente conversa sobre...